Tenho desculpas a pedir. Tudo mudou desde Nova York. Você vivencia coisas e elas acabam. Não consigo dormir. Quando durmo, tenho pesadelos. Sinceramente, há 100 pessoas querendo me matar. Espero poder proteger a única coisa sem a qual não posso viver. Senhoras, crianças, ovelhas. Alguns me chamam de terrorista. Eu me considero um professor. Primeira lição: heróis. Isso não existe.